Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo no canal. Estou com o NBA 2K16 para mais um jogo dos playoffs da NBA. Mais um jogo dos playoffs mata-mata, valendo título, hein? Tô na semifinal da NBA, né? Na final da Conferência Oeste, enfrentando o time do Chris Paul, né? Um dos melhores armadores aí da NBA, na minha opinião, um dos melhores que jogam hoje na NBA, né? Ou o melhor, né, cara? Muita gente considera o melhor armador aí, eu também. Então vamos enfrentar aí mais um jogo, esse vai ser o quarto jogo da série. Dando uma olhada aqui rapidinho, ó, tá 2-1. Duas vitórias pra gente e uma pro Clippers. E olha o Cleveland, cara. Cleveland Cavaliers já está na final da NBA, venceu o Orlando Magic por 4-0. E vocês sabem o que eu vou falar, né? Já sabem. Venceram sem o LeBron James, cara. Kyrie Irving ainda tá lá. E eles já passaram para a final da NBA. Lembrando, LeBron James, aqui na minha carreira, o LeBron James está no Sacramento Kings e nem nos playoffs ele chegou, né? Então vamos lá, vamos aqui jogar contra os Clippers novamente no Staples Center. Partiu! É isso aí, moçada. Vamos que vamos. Jogo hoje novamente contra o Chris Paul. Jogos difíceis, né? Vencemos um, perdemos um, vencemos um. E agora estamos no quarto jogo. Jogo série equilibrada, né? Série bastante equilibrada aí contra o Chris Paul. Perde, ganha. Jogos difíceis. Chris Paul jogando muito bem. Tá muito difícil marcar o Chris Paul. Mas a gente vai tentando aqui. Vamos ver se a gente leva essa série. E vamos para a final contra o Kyrie Irving, hein? Espera, pediu um momento, espera. Vem na parede pra mim, vôlei. Vem, bate na massa aí, garoto. Vamos lá na ponta, ó, lá na ponta, estanquei. Boa, garoto, abrindo os trabalhos. Calma, vamos roubar essa bola, ó. Espera ele aqui, cá. Não, fica nele, estanquei. DJ Redick, fica nele, estanquei. Não, vôlei. Ah, não, ai, dei mole. Ai, fiz falta. Não, mas tá bom. Reclama o CJ. Reclama o MVP. Vem. Isso, garoto. Fake. Stucky. Abre o Stucky. Não, Stucky. Calma. Taus, não. Ai, assim não, Taus. Assim tu força, Taus. O DJ Redick, ó. Ai, olha o crime. Meu Deus, que passe. Parede pra mim aqui, vem. A parede, bate na massa. Ai, mano do céu. Ai, velho. Pega ele. É difícil pegar, cara. O Griffin é muito rápido. 6 pontos já pro Blake Griffin, 17-18. Pede tempo, nosso treinador. Complicada a nossa situação aqui no primeiro quarto no Staples Center, hein? Arruma isso, coach. Deixa ele vir. Pega ele, Wiggins. Boa. Ah, não, o cara que tocou, né? Aro. Boa, estanquei. Vamos. Abre aqui comigo, vem. Vamos, Wiggins. Animando de vez a massa. Vamos, Wiggins. Deixa o Chris Paul vir, deixa que eu vou roubar essa bola agora. Ó, quase. Griffin. Fica nele, cola nele, Towns. Wiggins, bloqueado. Excelente, Wiggins. Vambora, Wiggins. Caraca, o moleque tá jogando demais, cara. Dois MVP no time, hein? Wiggins, volta. Vem. Wiggins, volta. Dá no Wiggins. Vem. E boa, Gobert. Ah, isso não foi falta não, velho. Olha como ele entrou. Ai, mano, não acredito. Calma. Não. Towns. Vai. Cidades. And one. Pô, Towns, vai pra cima da sexta, Towns. Que animação. Arruma isso, tio. Que essa animação é muito escrota. Sério mesmo. Vai pra sexta, velho. Isso, garoto. Isolation com Chris Paul. E passou na marra. Pérez. Vem, Pérez. Pérez. Vamos pro jump. Excelente, garoto. Caiu no jump. Bagnani. Ai, não. Pega essa bola. Isso. Pirulito roubado. Ih, que bola, meu Deus, cara. Excelente. Não vou reclamar.
Chris Paul. Vamos roubar. Opa! Ai, não. Calma. Sai, não, continua lá. Não, deixa que a natureza marca. Deixa que a natureza marca. DJ Red, que cara. Vamos roubar. Ó. Pirulito roubado. Vai, passa na frente aqui. Passa na frente aqui, ó. Que mau caráter. Que menino. Crossover, ó. Já fui. Crispou. Vamos do jump. Eles acharam que eu ia, viu? Griffin e Deandre Jordan ficaram esperando. Calma, Crispou. De novo. Meu Deus. Se deixar sozinho, vem show, né? Olha lá, ó. Se liga. Olha essa enterrada, hein? Eles vão procurar o Crispo. Eu sei, Crispo. Tá marcado, ó. Segura ele. Não. Volta. Ai, meu Deus do céu. Vamos, taus. Ah, não. Essa bola era lá no Wiggins. Ai. Vou pegar. Não peguei. Desculpa, treinador. Desculpa. Homem. Estou aqui. Cola no Dredd. Opa! Pirulito roubado! Foi pra enterrada, reverse man, CJ. Calma, faz a parede aqui pra mim. Não? Então deixa que eu vou. Não. Vai, tá, vai! Quase que eu errei o passe. Boa, menino, cidade. Boa, menino. Ai! Volta. Parede. Não, do outro lado. Eu esqueço de mandar ao lado, calma. Back. Não, double team. Towns. Boa, garoto. Estou aqui, vou abrir aqui, Isso. Sai. Crispo. Não abre lá, Stucky. Pra três. Do meio da rua. Isso, Gobert! Desmarcou muito bem, Gobert. Excelente. Opa! Pirulito roubado da mão do Chris Paul! Muito pequeno, né? Muito pequeno. Esse foi só jogar por cima. Wiggins. Calma. Cadê a parede pra mim, Gobert? Isso, Gobert. Não, double team aqui, gente. Wiggins. Vem. Isso, garoto. Vamos pra três. Pra três! Chorou e caiu. Marcado aqui. Fica nele. Isso, Kroos. Excelente. Rebote é meu. Sai. Vambora, Kroos. Vem, Kroos. Picado pra você. Devolveu. Bela bola. Vamos pra três. Pra três! Aí sai, Bagnani. Crispou, roubar, de novo, espera aqui cá. Não, espera aqui cá pra não fazer falta. Look down defense. Ai, mano, não acredito nisso. Roubar, calma, espera a bola aqui cá. Opa, pirulito roubado. Sai, Crispou. Caralho, velho. Ai, mano, não acredito que tu errou essa bandeja. Ah, velho, não acredito nisso. Crispou, ai, mano, não acredito. Parede, isso. Bate na massa. Ah, vai. Não. Gerard, deixa ele comigo. Sai, Towns. Fica no dedo da Jordan. Fica nele. Cheguei. Mão na cara. Errou. Vambora, vou ali. Vem. Wiggins. Andrew Wiggins, alley-up pra ele. Alley-up com o Andrew Wiggins. Meu Deus do céu, como ele voa. Como ele voa de MVP pra MVP. Ele merece, cara. Esse MVP tem que ser dividido em dois, hein? Tem que ser. Não. Chega nele, pula pra contestar. Vamos rapidinho no contra-ataque. Vamos. Vambora. Wiggins.
Bora. Wiggins, Wiggins, devolve, devolve. Calma. Wiggins! And one. And one com o Andrew Wiggins. Olha como ele tá jogando, hein? Tá dando de tudo o Wiggins, hein? Opa! Pirulito roubado da criança! Reverse Man foi lá. Na enterrada reversa. Olha isso. Meu Deus. Chega. Boa, Von Lee. Excelente marcação. Wiggins, é contigo. Contra-ataque. Olha isso. Mano do céu. Na parede aqui, vem. Isso, bate na massa. Bate na massa, Crispo. Vambora, vambora, vai. Quase. Meu Deus, Towns. Crispo, tá marcado aqui, vai. Não, não, não. Pega o DJ Redick, que alguém. Ai, meu Deus do céu, cara. Vamos roubar de novo. Vamos roubar. Espera ele quicar. Espera. Calma. Sai. Sai. Picado com o Griffin. Ah, velho. Stucker, tá pedindo a bola pra quê, Stucker? Pera aí comigo, vou ali. Bate na massa, bate na massa, vambora. Andrew Wiggins. Por 3, hein? Dá por 3, hein? Calma. Calma. Vem. Wiggins. Wiggins, trabalha a bola, Wiggins. Solta, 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 solta. Isso. Isso. Caiu. Caiu. Griffin nem contestou. Vôlei, solta essa bola, Vôlei. Você batendo não, né? Isso, Vôlei. Faz... Ah, era no Vôlei essa bola. Wiggins. Wiggins! Que monstro, que homem! Meu Deus, cara! Andrew Wiggins, como tá jogando? Que isso, velho? Olha a parede pra mim. Do outro lado, animal. Eu esqueço de mandar ao lado. Calma, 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 calma. Volta, volta, volta. Não, double team aqui. Stucky. Stucky. Se vira, Stucky. Towns, não, Towns. Isso, ele é sempre bloqueado nessas bolas. Stucky! Pra três! Que hora pra cair essa bola de três pontos do Stucky, hein? Vai fazer falta. Vai não? Vai não? Vambora. Vôlei. Vôlei, devolve. Não, não, não. Pega essa bola, Vôlei. Vem. Isso. Opa, três. Não vai, Vôlei. Vôlei, Vôlei. Vai pra sexta, Vôlei. Ai, rebote. Towns. Meu Deus, cara. Meu Deus, cara. Tudo é difícil, né? Marcar essa saída de bola agora. De Redick. Por seis. Tá por seis o jogo. Homem a homem. Olha, olha o Crispo querendo fugir. Boa. B, boa, rebote é meu, sai fora, olha onde foi buscar o rebote o CJ. Que rebote defensivo, cara, na hora. Que rebote, que hora pra pegar um rebote. Caiu a primeira. Trocou o time todo, hein. Faltando 15 segundos, o jogo tá praticamente ganho. Caiu a segunda também. Acabar o jogo, hein. Vai acabar o jogo e a vitória do Minnesota. Fim de papo. Vitória do Minnesota Timberwolves abrindo vantagem na série, abrindo 3-1 em cima do Clippers. Duas vitórias em Los Angeles. Eu falei, vocês venceram aquele jogo lá na madrugada de mim? Olha aí, ó. Duas vitórias do Minnesota em Los Angeles, abrindo 3-1 e dando um passo gigantesco para enfrentar o Kyrie Irving na final e o Cleveland Cavaliers, né? 34 pontos, 7 rebotes e 22 assistências, 15 de 25 no fundo de gol. Gostei demais desse arremesso, hein? Eu acho que vou continuar usando ele. 6 steals, né? 6 roubos de bola e 2 bloqueios. Dando uma olhada aqui, novamente o Chris Paul bem, né, cara? 10 de 20, 50 de fundo de gol. 50 de 3 pontos, 22 pro Redick, 19 pro Tucker. Enfim, cara, o time do Clippers tá jogando redondinho, tá jogando muito bem. Mas, cara, eles não contavam. Olha o DeAndre Jordan. Eles não contavam que iriam enfrentar dois MVP, né? Olha o Andrew Wiggins, cara. Eu vou aplaudir.
Andrew Wiggins, monstruoso. Meu Deus, 30 pontos, 19 pro Stuck e 15 pro Towns. Realmente, eu acho que esse foi o melhor jogo aí, coletivo do time, cara. Todo mundo pontuou bastante, 4 jogadores acima dos 15 pontos. Bom, galera, eu vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, olha o Stuck. Não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre com o seu like aí, clique na mãozinha para apoiar o crescimento do canal e também fazer com que venha mais séries no NBA 2K17, beleza? Deixe seu comentário também que esse vídeo, esse jogo foi demais, o time jogou muito, Andrew Wiggins, modo MVP, não sei se o CJ vai merecer MVP no final não, hein? Vou ficar com dúvidas, hein? Beleza, galera? Vou ficando por aqui, nos vemos no próximo jogo, valeu, fui!